Olá, gente linda, bom dia. Meu nome é Luciene, sou atendente de educação na creche Caíque Nossa Senhora de Fátima, no Humaitá. Fui desafiada pela minha coordenadora, Dona Sandra, a participar da quarentena solidária. Inventei a brincadeira Bola no Copo. Então, aqui nós temos três copos, isso vai para a escolha de vocês. E aqui temos bolinhas, né? Bolinhas, essas são de borracha, mas vocês podem pegar o que está utilizando, fazer bolinhas na folha de papel e também pode utilizar copos descartáveis. Vamos à brincadeira? Vamos lá? É, gente. Como vocês viram, é difícil, mas o negócio é brincar. Então aproveite esse momento em família e #fique em casa.